ajudar a minha família, as pessoas que eu amo. Será que eu sou capaz de sonhar alto, de conquistar minha estabilidade financeira? Eu preciso fazer alguma coisa. Eu tenho que acreditar mais em mim. Isso você não vai conseguir. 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 Não entra nessa. Esse nicho é muito pequeno. Isso não vai dar em nada. Isso não vai dar em nada. Isso não vai dar em nada. Olha lá, menina que grava vídeo. Quero! Eu posso. E eu vou conseguir.